A escolha de pneus é uma escolha fundamental na Fórmula 1. E o regulamento atual para os pneus dá a cada piloto mais liberdade do que nunca. A Pirelli permite 13 jogos de pneus para a pista seca e 7 para a pista molhada durante todo o fim de semana. Portanto, você precisa cuidar para que os pneus escolhidos durem. Entre os conjuntos para pistas secas, 3 são pré-selecionados pela Pirelli e marcados como obrigatórios para a Q3 e a corrida. Mas os pilotos podem ajustar o uso dos outros 10 conjuntos, entre os 3 compostos disponíveis. Lembre-se, durante um grande prêmio, cada piloto deve usar um dos conjuntos obrigatórios da Pirelli mais um conjunto de um composto diferente. Bom dia e bem-vindos ao Red Bull Ring. Vamos acompanhar a ação na pista enquanto os carros vão chegando para a sessão de treinos livres de hoje. Vamos melhorar os ajustes. Thank you.
você precisa de um pit stop nas próximas duas voltas. Não atingimos as metas do programa. Venha dar uma olhada nos dados. Se tivermos tempo... Vamos dar uma olhada rápida na classificação ao final da sessão. Estes são os três primeiros: Hamilton, Rosberg e Max Verstappen. Vamos ver como as equipes vão aproveitar os tempos deste treino para trabalhar durante o fim de semana. Voltamos logo com muito mais ação da Fórmula 1.